Oi, meu chapa. Aí, Léo, uma lagartixa no meu braço, viado. Dice, vos sabías que como los gatos, las lagartijas siempre caen de pie, en su caída ayuda a corregir su posición durante la caída. Fuente, Universidad de California. Qué gato. Gato muy importante. No, no, aturdidora. Pero vos te reís, o sea, no es joda. Si tiene ponerle un Philip, ahí lo prefería, boludo. En el ojo o en donde sea, te puede lastimar. Vale, sí, un buen ojeador. No sé, ¿qué opina el chat? Para mí es peligroso igual. O que aconteceu? Sei, hein, cara, e não segurou. Não tem intenção nenhuma, também sou motoca. Cara, eu entendi aqui agora. Eu fiquei preocupado. Também sou motoca, cara, viu? Meu, eu vim, treinei aqui, ó. Foi indo, esse pode ter que só encostou. Caralho, vai, cara. Bateu a mão no seu celular. Ah, la otra no estaba ni entalada. O sea, no, le estoy sacando de la. Claro, como que no sabía que le habían robado. Y decía que le chocó directamente. Claro. No te decía, presta más atención. Faltaba. Ay, perdón, viejo. Al último. Claro. Con una agujereadora pueden matarte. Si te apoya la mecha en la ropa y hace girar en roca la ropa, hace un torniquete y la mecha entra a la piel y después sale sangre y se muere. Ahora. Salve cachorro! Opa! Puta pô! Fechou, mano! Vai quebrar o retrô, quer ver? Ai, ai, ai! Levou! Sabia! Ah,
Caralho, está acontecendo muita coisa hoje. Olá, vai atrás, vamos. Vai, Bubão, você não vai fugir, Tongo. Você vai morrer, cara. Acelera, infeliz. Acelera, burro. Caralho, estamos pedindo pra morrer mesmo, cara. Cara, esses motoqueiros, cara. Tá jugando com tu vida, se le pegas el espejo y después no te puedes escapar, ¿no? Quebrou, beleza, mas foge, cara. Você tá doido, cara. Ei, tá lá. Aí, tá a Porsche. A Porsche. Eita! O celular da menina, velho. Caiu, caiu. Observações diárias. Ixi, meu Deus. Ele pegou o espelho? Mano, não. Puta, velho. Não vai ter canal aberto agora. Espero que não. Espero que ela pegue, velho. Vai cair. Meu Deus do céu. É, entrei. Porra, acidentou mesmo. O trajeto de hoje vai ser primeiro pegar a Marginal Tietê e da Marginal Tietê pegar acesso a Bandeirantes. Da Bandeirantes. Pra vocês verem como o centro de São Paulo é osso. Mas enfim. Aí, primeira vez, ônibus Tony Hawk, filho, meteu um caralho, que porra é essa? Aí, vai pro Hot Race, filho. Eu tá foda? Ô, soninho bom esse aí, viu, irmão? Celularzinho no ouvido. De boa! Como assim, galera?
E o bom esse aí, viu, irmão? Seu lazinho ouvido. De boa. Você tá no corpo? Tá sempre. Tá roncando. Você é como que é, né? Só que me olha de tráfego, galera. Ah, você tinha na vida, tá lindo. Vitor, a gente não passou. Caralho! Deu uma raladinha aqui. Quase eu não bati no Jetta, filho. Do nada, cara! Está errado! Tá errado, cara! Você tá errado, tiozão! Você liga a seta do nada, parça! Moscando? Você tá errado, parceiro! Acorda, xará! Tá errado, xará! Presta atenção, comédia! Fala, merda, fala alguma coisa aí, ô bunda mole do cara! Agora ele provisou, cara! Salve, salve, galerinha! Caramba, mano! Mais um videozinho começando. Pra você que é novo no canal, se inscreva. O que aconteceu aqui? Deixa o like. Putz, o caminhão, mano, quebrou. Ativa o sininho, deixa o comentário. Curta a página oficial do canal no Facebook, no Instagram e no TikTok, que eu vou deixar na descrição. E vamos... Ai! Desculpa. Desculpa. Ai, bateu. Ai, carai. Mano, cê é louco, mano. E aí, gravou aqui, se tivesse batido ele assim, já gravou tudo aqui. Caralho. Tô brincando. É louco, mano. O motoboy tá certinho, mano. Como que o carro faz uma merda dessa, mano? Ih, tava no passeio. Mas não, o trânsito tá parado. Não, mas aqui é a marca do Pomarelo, lá de cima direto aqui, toda a rodovia, você não sabia disso não? Ah, mas eu achei que a moto podia passar, pô. Ah, pode? Não, eu achei que podia, desculpa. Eu fiz questão direto da CNH. Tá bom. Não dá pra ficar com a minha carteira pra trabalhar. Não, tá bom, tá bom. Tá bom. E aí, você que, tá, que não pode fazer essa maneira, basicamente. Mas então. Sim, lá se torna, pero bueno. Achar como que... Tratan de hacer respetar la eje de tránsito, ¿no? Ven que van todos atrás, no le tengo así. Sí. No estoy atrás, ¿no? Sí. Van todos atrás. Está bien, igual. Sí, o sea, en realidad tendría que ser así, pero bueno, usted no es esto. Tener moto, ¿para qué te has curado? Sí. Você tá acumulando todo. Fazendo essa comprinha básica aí. Se eu não me engano, essa daqui eu já acho que é a terceira ou a quarta que eu tô fazendo. Acho que é a quarta. Filha da puta! Caralho! Não, é golpe, hein? Na Nossa Senhora, Deus do céu! Ai, Senhor, obrigado, Senhor. O sea, las que cortan el hilo, pero nada, decorada. Ah,
Este es un forro, boludo, ni miró. No lo vio, ah, sí, yo vi que você deu seta. Mas você não. Piloto, ¿no? Bom, galera, vou narrar esse pedaço aqui, tá? Ultrapassei esse parceiro aí, tá? A moto fumaçando. Fiquei até pensando, né? Mas olha só na minha direita, mano. Esse cara, esse brother aí, esse abençoado, passou por mim. Ele veio chutado desde lá de trás, entendeu? Já veio correndo. Aí o cara passa de todo mundo. Tá todo mundo passando normalmente aqui na faixa. E olha só o que ele fez, mano. Meu amigo. De vocês aí, quem é que tava errado, mano? Foi eu, foi o carinha, porque na hora, não, na hora que acontece as coisas, mano, eu acho que é do ser humano já. Tira a triga, Rafa. Vamos que vamos, rapaziada. Vamos indo, tamo indo pra última já. Três bujão, rapaziada. Olha isso, mano. Ai, meu pai amado. Só faísca, marcha e boa. Só faísca, marcha e boa. Tá porra. Buzinei pra caralho pra você abrir, irmão. Não, tá suave. Bateu aqui, mas graças a Deus tá suave. Mas eu buzinei várias vezes, mano. Caralho. É foda. Ele tinha nem que me pergunta, pra ele como que nada. Com todas as motos tocadas. Que mal. Lo tomó bien. Siempre, ¿no viste que siempre lo pasan ese pie? Comportate, ¿verdad? No, no.
Calma, papai. Cambió el celular todo el día que le está importando. Bueno, bien.